Oi, oi, gente! Começando mais um vídeo aqui pro canal. E no vídeo de hoje, vamos fazer um provador C&A. Então, se você gosta desse tipo de vídeo, deixa o like, se inscreva no canal e compartilhem esse vídeo. Então, bora começar por essa peça que eu já estou vestida, que é esse macaquinho com estampa de poá. Ele é assim, transpassado, tem esse decote V. Ele é simplesmente mara. Tem a manga longa. Bufante, tá? Na cintura ele tem esse elástico que deixa a peça bem bonita no corpo, né? Deixa bem mais modelado. E embaixo ele é soltinho do jeito que eu gosto, tá? Muito lindo. Eu tô usando o tamanho P. Eu vou deixar as medidas e o valor das peças, tá? Passando aí. E é isso, gente. Olha que perfeição. O comprimento dele é o ideal para mim, né? Eu acho que tá um comprimento bom. Atrás ele fica muito lindo, modela o seu bumbum. Simplesmente perfeito, gente. E tem essa amarração atrás nas costas. E esse é o lookinho, o primeiro look completo para vocês. Apaixonada nesse macaquinho, gente. Muito lindo mesmo, simplesmente perfeito. Amei. Mais uma vez, mostrando para vocês como ficou. Muito lindo mesmo o macaquinho. Apaixonada, gente. E bora pro segundo look. Gente, eu coloquei essa blusa de tule estampada, tá? No floral, que é simplesmente maravilhosa, tá? Olha isso, em dois tons de verde. Perfeita. Ela tem essa manga bufante, que é maravilhosa. É uma blusa simplesmente bem confortável, tá? A manga dela é mais transparente, tem uma transparência. Ela é soltinha. E aí ela é bem tem um decote V, né? Ela é bem aberta. Ela tem esse forrinho na parte mais escura, né? Ela é forrada e eu coloquei com esse short hot pant no azul escuro. Ele tem essa barrinha dobrada, tá? Ele é mais justinho e eu acho que combinou bastante com a blusinha, tá? O short é muito bonito, gente. Eu gostei. Ele é basiquinho, mas ficou bem legal com esse estilo de blusa, né? Os dois tons de verde, acho que super combinou com o short. Atrás tem uma pegada que eu gosto muito, né? Que é o bolsinho maior. Tem o comprimento ideal para mim. Não achei tão curto. E é isso, gente. Apaixonada nesse look também. E esse é o lookinho completo para vocês. E aí nos pés você pode colocar uma sapatilha, um tênisinho, e é isso. Gente, bora pro terceiro look. Ele está simplesmente perfeito. Olhem isso. Esse é bem a minha cara, tá? E vamos começar pela blusa, com esse desenho, né? Acho que uma arara, um tucano, no tom off-white, com essa gola redonda. A manguinha, ela é bem dobrada. Essa é um tamanho P, gente. Ela é bem grande, tá? Confesso para vocês. E eu optei por colocar por dentro da calça, que ficou um charme. E atrás, ela tem um desenho maravilhoso com o tucano. Ele é simplesmente perfeito. Muito lindo esse detalhe, esse desenho. Apaixonada nessa blusinha mais soltinha. E eu coloquei com essa calça wide cropped. Gente, simplesmente perfeita, né? Ela é de sarja, nesse tom de laranja escuro. Muito linda. O meu tamanho é 34, tá? Eu tô usando a 34 e ela ficou simplesmente perfeita. Atrás
muito linda, vestiu muito bem. O bolso que eu amo, que é esse bolso maior, deixa o bumbum bem, bem modelado. Gente, essa calça é simplesmente perfeita. E ela tem outras cores, mas eu escolhi o laranja para mostrar para vocês e ficou lindo com esse tom da blusinha. Apaixonada. E esse é o lookinho, tá? Completo para vocês. Muito lindo. Bora pro quarto look, que é simplesmente de arrasar. Gente, essa blusa cropped com estampa floral. Ela é no tom bege, tá? Ela é transpassada. Tem essa manga bufante. Muito linda. Apaixonada nessas mangas, gente. Você ia estar arrasando nessa coleção. Muito linda essas blusinhas em tule. Atrás ela tem um elastiquinho. Muito linda. E eu coloquei com essa calça mom, cintura alta, nesse azul claro. Ela é destroyed, tá? Muito linda, dobradinha na barra. Perfeita, gente. Eu tô amando muito esses tons, esses estilos de calça wide e mom. A calça atrás é perfeita, do jeito que eu já falei pra vocês que eu gosto, com esse bolsinho maior. E acho que super combinou com a blusinha que eu escolhi. Que é simplesmente perfeita, perfeita, muito linda. E esse é o lookinho completo pra vocês arrasarem. Ela tem esse destroyed também no bolso, nos dois joelhos. E é isso. Quinto e último look. E eu coloquei essa basiquinha, tom bege, tá? Com essa estampa floral. E com esse tucano, que fica simplesmente linda. Eu amo essas basiquinhas da C&A, gente. Elas são maravilhosas, simplesmente maravilhosas. E aí eu coloquei com esse short mom. Ele é cintura alta, tem a barrinha também. Ele é destroyed. No azul claro, tem a mesma pegada da calça anterior. Muito lindo. E atrás é perfeito também. O estilo que eu gosto, né? O bolso maior. Ele tem o destroyed também no bolso. Comprimento ideal pra mim. E é isso, gente. Eu amo essas basiquinhas da C&A. Pro dia a dia. Você coloca com uma calça também. Fica lindo. Muito, muito perfeito esse lookinho. Muito básico, mas porém chique ao mesmo tempo, tá? E aí a blusinha, você pode soltar ela. Eu tinha colocado tudo pra dentro, mas você pode soltar, tá? E colocar somente a parte da frente por dentro, que vai ficar um charme também, tá? Só a parte da frente. E aí ela fica mais descolada, você coloca com tênis, rasteirinha. Fica muito lindo, tá? E é isso, gente, pro vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa aquele like, um beijão e até o próximo vídeo. Tchau!